Fala galera, para não perder nenhum vídeo, se inscreve no canal, deixa aquele like e não se esqueça de ativar o sininho de notificação. Beleza? Bora pro vídeo. Fala galera do YouTube, beleza? Mauro trazendo mais um vídeo para vocês. Hoje galera, o nosso desafio vai ser salto, só que diferente. Colocamos aqui várias coisas para atrapalhar o nosso salto. Temos aqui o catavento gigante, vamos passar por dentro dos círculos e vamos ver quem consegue chegar até o final. Desafio com moto futurista, temos vários personagens participando, vamos passar um por um aqui para vocês, beleza? Temos aqui o Homem-Aranha do PS4, do ladinho Power Ranger azul, do lado do Power Ranger azul, Homem de Ferro, Joker, temos também Toy Bonnie, Super-Homem, Pepe the Frog, temos Chica Animatronics, Alien e também o Soldado Clone, galera. Todo mundo preparado, vamos começar o desafio e vamos ver quem vai levar melhor, hein? Homem-Aranha do PS4 já tá descendo com tudo com a sua moto futurista, vai fazer o primeiro salto agora. Beleza, perfeito, perfeito, controla, conseguiu. Conseguiu fazer o primeiro salto, deixa ele controlar agora para ele fazer o segundo salto, hein? Show de bola, galera, como vocês viram aí, Homem-Aranha do PS4 conseguiu finalizar, agora é a vez dele. Power Ranger azul tá vindo com tudo com a sua motoca, já fez o primeiro salto. Vamos lá, galera, vamos controlando, já era. Power Ranger azul tá desclassificado, já era, já era. Agora é a vez do Homem de Ferro, tá vindo com tudo, já pegou a sua motoca. Vamos lá, hein, tá acelerando, já fez o salto, passou por cima dos círculos. Controla, perfeito, vai fazer o segundo salto agora. Beleza, beleza, é só cair. Ai, galera, acabou perdendo o controle da sua moto no segundo salto, também tá desclassificado. Vamos voltar que agora é a vez do próximo. Quem tá vindo é ele, Soldado Clone, tá vindo com tudo, vai fazer o primeiro salto agora, hein? O Soldado Clone conseguiu fazer o primeiro salto, mas no segundo salto acabou caindo. Agora é a vez dele, o Joker, vilão Joker, tá vindo com a sua motoca verde, fez o primeiro salto e vamos lá. Nada feito, galera, o Joker também tá desclassificado, já era. Agora é a vez do Alien, tá vindo com tudo. Vamos lá, galera. Vamos ver se o Alien consegue chegar até o final. Já era, galera. O Alien também tá desclassificado. Vamos voltar que agora é vez da Chica Animatronics. Já tá vindo com tudo. Por enquanto, somente um personagem conseguiu finalizar, hein? Show de bola, galera, Chica Animatronics conseguiu finalizar, tá parando aqui do lado do Homem-Aranha. Vamos voltar que agora é vez dele, Toy Bonnie, também do Animatronics, tá vindo com tudo. Vamos ver se ele chega até o final, já fez o primeiro salto. Vamos controlando, caiu da moto, calma. A moto caiu lá embaixo, também tá desclassificado. Vamos voltar que agora é vez do próximo. Quem tá vindo é o Pepe the Frog, já pegou sua motoca e vai fazer o salto agora, hein?
Show de bola, galera. Perfeito, perfeito. O Pepe the Frog chegou no finalzinho, tá parando a sua motoca. Vamos voltar lá pro começo, que agora é vez do último. Quem tá vindo é o Super-Homem com a sua capa. Vai fazer o salto agora. Perfeito, perfeito. Vamos lá, controla. Ai, acabou caindo. Acabou caindo, mas tá valendo ainda. Vamos pegar a moto e vamos continuar o desafio, hein? Show de bola, galera, como vocês viram aí, o Super-Homem também conseguiu finalizar. Então, de todos os personagens, somente 4 finalizaram o desafio: Super-Homem, Chica Animatronics, Homem-Aranha do PS4 e o Pepe the Frog. Todos eles conseguiram marcar o ponto. Então, esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa aquele like pra ajudar a gente, se inscrever no canal. Muito obrigado, fica com Deus, fui!